Não, mas área de pobre é pra paca cama. Faquinha zebra, só pra dar um migué. É, é mesmo, é boa. Peg WGL. É. Peg ganhei, ganhei adagas. Ganhou adagas? Ganhei adagas. Eu só caralho, tá colocando deserto aqui, tá doido, muita deserto, maluco. Ganha adagas, viado. O Brasil todo ganhando foi. Deserto. Aí sim, moleque. Marca. Marca aí, Davi. Marca, Davi. Ai, ai. Vai, então. Pã, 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 pã. Ali, né? Ô, meu teclado, pô, vai quebrar. Ei, caraca, eu sabia! Ganhei a K, caralho! Mira alternativa embaixo! Caralho! Mas eu dei onde, Ed? Segundo traço da roleta, viado! É ali mesmo que tá saindo essa porra, velho! A K Ares pro A K Nunes! Quatro traços no sexto ali, ó! Aham! Eu vi aqui a K Nunes ganhou a K Ares, eu falei no. Ah, caô! Caralho, o coração, mano, é desesperado. Meu Deus, o ódio da cadeira. Tá, porra. Ganhei Scope Black, porra. Ganhou, parabéns, caralho. Ganhei, mano. Ah, até que enfim, caralho. Ih, moleque. Vai, filho. Porra, mano. Vai. Caralho, velho. Precisou quase acabar as caixas pra eu gravar um leque. É aí mesmo. Roleta no. Deixa eu ver. 45. No quarto traço da roleta. Depois no quarto traço da roleta, você vai tirar a primavera ou a rubro. Beleza. Profetizei. Profetizou, hein? Vamos ver. É, rapaz. Vou roletar agora. Vai. Certinho. Ih, não saiu nada. Eu acho que era um traço depois, hein, Mérito? Você errou. Aqui, ó, um traço depois. Ganhou a Scoop Black antes. Ganhou, caralho. Não falei, moleque. Ganhou, é um traço viado. Depois, sim. Você errou. Aê, não falei que você errou. Um traço depois, sim. Tô falando. É mítico do MN, filho. Aê, rapaz, falei, você ei, errou. Você diz errado. Caralho, mano. Aê, Gabão. O moleque vai ficar feliz pra porra, mano. Não falei que ele tem séria chance de ganhar? Aham, ganhou. Aham. O Zé ganhou MP5 pra mim. O Zé tem na conta dele também. Oi, pior que ela é boazinha. Ela não tira muito dano. Tipo, ela parece uma 9A, mano. Ela quase não tem recuo. Recuo. Boa pra caramba. Ganhou, ganhou. Qual? Ganhou. Mauser. Aí sim. Mauser ou AW? AW. AW. Aí sim, moleque. Eu nem vi. Na hora que eu entrei, eu mano, mouse, na sala. Tá bom, tá servindo já. Pelo menos a arma de MN. Tá valendo, parabéns, moleque. Zé. Parabéns. AWM Metal Líquido. Tá na conta. Sim, parabéns, hein. Show. Só quero marcar a ruta. Fui obrigado a pegar uma blusa aqui, rapaz. Mó frio.
Você mora onde? Moro aqui em São Paulo, em Zona Paulo. Sul. E aí, um ano? Faz frio mesmo. Eu moro no Rio faz calor. É, e aí? User was moved to your channel. Left your channel. Vocês viram a cara de Johnzinho ganhando a WM Metal Líquido aí? A cara o quê? Johnzinho? Deixa eu ver. User entered your channel. Não tem nenhum com esse nome não, mano. Foi eu que ganhei. Ah, foi tu? Foi. Deixa eu ver aqui. Bom, aqui não tem nada não. Que game play. A cara de Johnzinho. You were moved. Os 5 caixas desse de evento, ela apareceu em cima pra mim. Pra mim também, com 5 caixas ela apareceu em cima. Eu fiquei maluco. Então, ontem você falou que não tava ganhando, eu roletei aquela caixa do evento. Aí eu roletei as 20 caixas, deixei cheio. E eu comprei as caixas Ares lá de brincadeira, 3 caixas. Na primeira caixa, quem apareceu, era o 37. Ah, tá. Mais uma. Mas você ganhou ela ou só apareceu mesmo? Não, eu ganhei ela, foi na primeira caixa. Aí sim. Ela apareceu. O Wi-Fi tá com problema, né? Tá lento, né? Vou colocar um cabo direto. Ganhou uma, M37. Aí sim, moleque, 5 caixas. Boa. DDGG, porra. Ganhou o quê? A M37 Stack Out Mercenário. Aí sim. Ué, oh, só foi da M37. É, pô! Agora é da VIP. Foi você falar, na primeira caixa ela apareceu aqui também, mano. Tá geral ganhando essa M37 tipo, pô, aqui. A GVT tá pior. Ganhei a WM Ouro. Aê, moleque. Faltando 5 caixas. A WM Ouro. Sabia que ia tirar ela. Apareceu a pontinha em cima, eu dei toquinho, GG.